Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Tá no parquinho? Parquinho. Esse tá quente aí, vai pra aí não. Oi. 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 Mamãe. Belinha tá ali com a pretinha. Cismou que queria vir pro parque. Luigi? É? E o céu, tá bonito? Não. Tá lindo o céu. Foi o papai. Quem fez o céu? Papai. Foi papai do céu. Foi Deus nosso. Pai. Quem fez o céu azul? O céu azul. O céu azul. Pai. Quem fez o céu azul? Foi quem? Deus nosso. A Bel tá ali. Pretinha. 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 Aqui, ó. Pretinha. Ela conhece. Ah, mamãe. A pretinha. Que foi? Ele. Pretinha amou ir pra rua. Foi, pretinha? Ih, tá passeando. Tá passeando. Vem, anda. É, velho, corre pra ela correr atrás de tu, vai. Ai, desculpa. Opa. Vai, pretinha, belinha. Belinha, velho. Eu tô descansando.
toda a bagunça que o Luigi faz. Ele tira todos os livros do armário. Esse armário aqui é só de livro dos meninos. Ele tira tudo dentro do armário. O quarto deles, eles mesmos que arrumam a cama e eles mesmos que limpam durante a semana. Uma vez na semana eu faço a limpeza. Agora eu vou só arrumar isso aqui, que eles estão ali ocupados, os dois, e o Luiz está dormindo, por isso que eu tô fazendo essas coisas. Esperem que eu vou aparecer aqui. Apareci. Eu deixo pra fazer isso que eu tô fazendo, limpando a cozinha e a sala, e passei o rodo no banheiro e no corredorzinho, quando o Luiz está dormindo. Então é ou de manhã bem cedinho, antes dele acordar, ou agora à tarde, que é a hora que ele dá um cochilo. Aí enquanto ele dorme, eu limpo pra ele sujar de novo. Porque assim, o lugar da casa que ele mais fica é na sala. E o lugar na casa que mais suja é a cozinha. Então eu deixo pra limpar todo dia. Tem que limpar a sala e tem que limpar a cozinha. Os quartos, como não tem muito sujo, é mesmo só debaixo da cama, passar o pano e varrer. E as camas, não tem muitos móveis, graças a Deus. Então não tem muita bagunça. Assim, os móveis... Assim, a bagunça do quarto dos meninos é essas aqui dos livros que o Luigi que bagunça. Porque até os brinquedos que eles têm, eles guardam aqui em cima, numa estantezinha. Então não tem muita bagunça. Quanto menos coisas, menos bagunça a gente tem pra organizar. Esse é o meu pensamento e é como a gente vive. Se eu tenho muitas coisas dentro de casa, eu vou ter muita coisa pra organizar. Se eu tenho menos coisas, eu tenho menos coisas pra arrumar, porque vai bagunçar menos. É mais ou menos assim que a gente vive. É a melhor forma pra gente. Menos é mais. Vou agora arrumar os livros, já já eu volto. Cuida! Aquele jantar bem improvisado. Fiz lasanha e coloquei arroz em cima. Ai, Luigi! Boa noite! Eu tô lavando as louças da janta. Eu fiz uma janta bem rapidinho. Tinha ainda massa de lasanha. Tinha... carne moída, fiz um molhinho bem rápido, botei um em cima do outro, botei arroz em cima, fiz a janta. Agora eu vou lavar as louças pra dormir, né? Tô lavando. Vou finalizar esse vlog por aqui, foi a rotina da tarde. A rotina da noite é seguida da tarde, né? Em outra ocasião eu faço, eu sempre prometo, porque a da noite é muito mais resumida. Eu não consigo gravar, assim, à noite, porque tá mais... os meninos estão mais já na hora de dormir. Faz tempo que eu não gravo rotina da noite. Mas quem sabe um dia eu consigo, né? Essa foi da tarde. Foi o que eu fiz à tarde. E agora eu já vou fechar por aqui, que já é a noite, né? E o Luiz tá aqui querendo assistir. Amanhã eu volto, se Deus quiser. Amanhã a gente volta. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. E...